Chamem o Nordeste de Devassa. Oi? Você lembra da atriz lulista Ademara? Essa aqui, ó. A partir de hoje, chamem o Nordeste de Senhora. Ademara foi o meme de 2022 e ela foi contratada pela cerveja Devassa. Isso mesmo, ela é a nova garota propaganda da Devassa. Não tem picanha para o nordestino, não tem cerveja para o nordestino, mas tem cerveja Devassa para Ademara e um belo cachê também. Devassa é uma marca de cerveja criada em 2002. Inicialmente artesanal e atualmente pertence à cervejaria Heineken Brasil. Só lembrando que a nossa querida Ademara tem parceria com a Play 9, empresa do também lulista Felipe Neto. Tem que ter vergonha na cara, chega desses grandes grupos fecharem apenas com celebridades lulistas e ficar por isso mesmo. Se for dirigir, não beba. Se for beber, não beba Devassa. E dê um belo gole no boicote, claro. Compartilhe esse vídeo.